vocês sozinhos, né? Eu não, ninguém me peça pra falar mal hoje de ninguém, porque 5-1, com o time mostrando o que não mostrava há muito tempo, que era a raça, entendeu? Acabar, jogar fora a apatia, a torcida jogou junto e fizemos isso aqui um caldeirão. Vocês querem que eu fale de todo mundo mesmo? Juan foi um monstro na zaga. É. Guerreiro, mano. Voltou a jogar. Arão voltou a jogar. Márcio Araújo, que o Zé foi super criticado. Nem eu, né, queria que o Márcio entrasse hoje. Jogou pra cacete. E Diego. Junto com o Everton também lá na frente, mas Diego. O cara do jogo comandou o time na raça, na tática, na técnica, tudo. E pra finalizar, vamos falar, né? Que cambada de homão da porra que teve hoje lá e aqui. Saudações, rubro-negras.